foi isso? Eu não entendi. Não é possível, velho. Eu peguei Riven porque eu achei que era Nasus top. Cara, Zed é muito chato, velho. Compete for championships and to make Lindsey Vonn faster than ever before. Under Armour can make tight feel nice, make strong look pretty, and help make Lindsey's comeback a reality. But most of all, Under Armour empowers the next athlete to believe that they can do anything. For a free career seminar in Brookfield on January 11th. As a real estate agent, you have a chance to work with people, set your own hours, and achieve a lifestyle you want. Plus, the flexibility is second to none. To register, go to joinshorewest.com. Your new career is at joinshorewest.com. How should I proceed? Mas ping, cara. Como é que é pra ser um negócio desse? Nasus tá muito fudido na jungle. Nossa, eles deixaram o Gargas pegar o Blue, velho. Pelo menos o meu bot tá ali de boa, né? Tome esse dano aí. O Nasus não pode fazer nada, o cara tá nível 3, tá ligado? Ele não pode gankar, porque se ele gankar eu mato ele, tá ligado? Os caras conseguiram zonear o Nasus muito bem. Muito bem. Ainda mais que a Riven é um campeão balanceado. Que é, o cooldown dessa sombra é uns 13 segundos, né? Ah, eu tinha ult. Ele tinha ult, eu não, né? Dá de perdoar.
Gabigol Ramos. A great low price on a brand new Toyota is easy when you start your search at CarMax Kenosha Toyota. You'll love our upfront, no-haggle prices and relaxed, stress-free buying experience. At CarMax Kenosha Toyota, you'll get our best price first on hundreds of brand new Toyotas. No games, no hassle, and no inconvenience. Click or tap the banner now to start your search today and get a great price on the new Toyota you want with the experience you'll love at CarMax Kenosha Toyota. Que não tá lag, né, cara? Nossa, a Sona tá solando, é real. Só na S4. Nas está com 21 de destaque. Your team has destroyed an inhibitor.